boarding, cara. Muito íngreme, it's very steep, muito íngreme. I want to show you something. Something. Tá captar bem? Is capturing well? Thank you.
um belo milheiral. A nice cornfield.
Okay. Mais uma pequena descida, íngreme. Another little steep ascent. Mais uma subida íngreme, mais uma subidinha aqui íngreme, até os Ganados. Another steep ascent up to Ganados. Espero que tenham gostado dos vídeos. Espero que estejam a gostar. Hope you are enjoying the videos. Hope yes. Hope. If not, well, let me know why. And I will do better. Right? Let's go. Se não gostarem, deem-me a conhecer porquê. Farei melhor. É, farei melhor. Certo?
Olhem só esta vista aqui dos ganados. Olhem só. Aqui vê-se tudo. Look at this view from ganados. From here you see everything. You see everything. Eu moro ali. I live over there. Ali mesmo. Right there. Ali é a torre, a aldeia da torre. Ali é a aldeia do pintado. Começa ali, vai até lá ao fundo. There is village of torre. There is pintado. Goes all the way. It goes all the way. To there.
Come on. Yeah. There we are. My resting place. Aqui estamos nós. Meu local de descanso. Será seca? Is it dry? This is how it works.
E é aqui que eu vou estar um bocado. Vocês já conhecem este local, com certeza, em outros vídeos. Vou estar aqui. I'm sure that you know this place from other videos. I'm sure that you know this. Oh yeah. Oh sim. Que giro. Tão lindo. Grisinha fofa. So cute. I love cats. Adoro gatos. Oh, coisinha linda. Such a beautiful thing. Oh my god, I love cats. Adoro gatos. Oh, such a cuteness. Oh.